No detalhe pra você, lado a lado, os dois lutadores, Matt Betson, à esquerda do seu vídeo, 5 vitórias, 4 derrotas, 11 vitórias, 3 derrotas, tem Rodrigo Lima, o brasileiro. Vamos nessa, tá valendo! Como é que o brasileiro se sai aí nesse combate? É uma luta um pouco complicada, né, Otávio? Você teria coragem de golpear o oponente assim? Rapaz, eu não teria coragem não, até porque eu acho que se eu entro numa com o cara, eu ia levar pior. Mas o brasileiro já vai pras costas dele, ó. Já vai pras costas tentando aí o Mataleão. É a especialidade do Ratinho, hein? É a especialidade do Ratinho. Tem tudo pra acabar rápido a luta aí no chão, brasileiro. O Rodrigo Lima. There we go, fight the bottom hand. Fight that bottom hand. Fight the bottom hand. There we go. Conseguiu raspar bem, e agora caiu na guarda do brasileiro aí o Matt Betson. Brasileiro vai tentando encaixar um triângulo, vai tentando catar o braço ali do Betson. E aí ele tenta usar o que tem de melhor. Tenta conectar um gancho curto ali, o brasileiro vai pra cima com tudo. E aí claro que ele não pode chutar o Matt Betson, que é como se ele estivesse sempre com três apoios, né? O duelo dos pesos galo pra você, do Legacy. Solta o braço brasileiro e agora só se defende o Matt Betson. Se continuar assim, pode acabar a luta. Últimos segundos de round. Vai pra cima o Rodrigo Lima. Reta final do round. Vai ser salvo pelo gongo aí o Matt Betson. E se ficar só se defendendo o Matt Betson, dê um abraço. Só se defende o Matt Betson. Um guerreiro, ele tenta clinchar a luta. Na perna do brasileiro, coloca pra baixo, tenta soltar ali o direto de direita. Luta de igual pra igual o Matt Betson. Acredite se quiser. E vai tentando a guilhotina agora o brasileiro. Puxou pra baixo, mas não conseguiu apertar ali, ajustar a posição da guilhotina. Omoplata agora. E tentando uma omoplata agora o brasileiro. Tá fechando o triângulo errado ali o Ratinho. Pega nesse braço esquerdo aí do Matt Betson. É a estreia do brasileiro no Legacy. Quem pensou que seria fácil a luta contra o amputado Matt Betson? Tava enganado. Tenta catar o braço agora. É um faixa preta de jiu-jitsu, Rodrigo Lima, Ratinho, natural do Rio de Janeiro. Quase que perde a perna agora o brasileiro. E foi pra cima, nas marretadas. Se defende como pode o Matt Betson. Nos aproximando aí da metade deste terceiro e último round de luta. Brasileiro segue por cima, vai terminar a luta. Último minuto. Brasileiro tenta fazer ali a inversão de posição. Usa agora as cotoveladas, vai terminar a luta. E o Matt Betson vai conseguir terminar a luta por cima. Final de duelo. Matt Betson ergue os braços, manda já sai um beijo como campeão, pra galera. Né, sai como um legítimo vencedor. Mostrou da luta. Um guerreiro. Look at the judges' scorecards. All three judges score the fight the same. 30-27 for your winner. By unanimous decision, Rodrigo Ratinho. Vitória por 30-27 para Rodrigo Lima.